Olá pessoal, vou estar fazendo agora, né, o trabalho da brinquedoteca com os meus sobrinhos. E eu faço o curso de licenciatura de pedagogia na UNIASSELV. Eu me chamo Cleane. Então, a disciplina da nossa brinquedoteca é Ludicidade e Musicalização na Educação Infantil. O título é Musicalização e Concentração. Então, com isso, eu vou passar uma música para as crianças. E aí as crianças elas vão prestar atenção na música e aí eles vão dançar e se concentrar, né? Porque nisso eles vão escutar a música e desenvolver os passinhos que tá tocando. Então eles têm que prestar bastante atenção para poder se concentrar. Então por isso que eu escolhi esse título, Musicalização e Concentração. Podem iniciar a música.